Então, né, de novo, muito boa noite. Seja muito bem-vindo aqui à Talk Plaza. E para a gente já dar o início aí da nossa conversa, eu queria que você contasse uma breve história da sua vida profissional e depois da Dragô, né? Como é que é a Dragô? A Dragô, se não me engano, é uma empresa de fora, né? Uma empresa francesa. Ela é da onde? É uma multinacional francesa, né? Francesa, né? E como ela chegou aqui no Brasil aí através de vocês? É uma longa história, né? Mas eu posso encurtar um pouco, né? Sim. Na verdade, eu não era do ramo, né? Tá. Até 6 anos atrás eu não era do ramo de água, né? Eu trabalhava com saúde, trabalhava com Ah, tá. material cirúrgico, né? E aí essa questão de a gente sempre querer diversificar, né? Comecei a trabalhar com aspersão de água. E aí o problema da aspersão de água, microaspersão de água, tinha um problema muito grande, que era a calcificação dos aspersores, né? Ah, tá. Então, a água que tinha dureza elevada, né, principalmente, ela calcificava os bicos, né? E aí a gente tinha problema de entupimento. E aí alguém me sugeriu a Dragôs, olha, a Dragôs tem um equipamento que você instala na linha e o calcário não calcifica mais no bico, né? Eu Sim. achei tão interessante, fui falar com eles. E aí eles me disseram, olha, realmente a gente tem esse produto, mas a gente tem um outro produto que é para tratar circuito fechado de água, que é um problema que a Ah, gente tem tá. muito recorrente aqui na França, por conta da calefação, né? Porque todas as Sim. residências na Europa têm Tem. aquecimento e normalmente é a água que aquece com troca de calor, com os radiadores e tudo mais. E aí entrei nesse mundo, de água, né? Uma maravilha. E tudo isso sem produto químico, é um aparelho mecânico que se instala na linha e você não precisa mais do dispersante, do anticorrosivo, biocida. Então, é uma maravilha. E aí eu fiquei meio desconfiado, achei, né? Aí testei com alguns amigos que tinham indústria, né? Fiquei 2 anos e meio testando o produto e quando vi que a coisa realmente era boa, né? E aí me lancei no mercado. Aí você fez a proposta para trazer eles aqui pro Brasil. Exatamente. Agora Tá. eles estão aí, né? A gente está aí de norte a sul, já com mais de 150 instalações, está tudo muito, muito satisfeito. Ah, Estamos bem legal. felizes. Só para o pessoal, porque tem gente que acaba entrando na nossa live que não conhece muito, né? Não entende desse processo industriais. Explica um pouquinho o que é essa calcificação. É aquela borra branca que fica na ponta da torneira, né? Que vai entupindo, né? Isso, Explica só para o pessoal um pouquinho aí. exatamente. Então, não é só isso. Tratamento de água é um tripé. A gente precisa Tá. atender a um tripé. Um desse tripé é justamente a calcificação. O que é uma Tá. calcificação? Toda água tem mineral, né? E os minerais que estão na água, eles acabam por se depositar nos sistemas, né? E quanto mais quente for, mais rápido é essa calcificação. E esse é um ponto. O outro ponto é a corrosão, porque a água também oxida os metais. E Sim. normalmente os circuitos são compostos de metal, né? Tem o ferro, tem o cobre, o alumínio, e esses metais acabam por corroer e perfurando, enfim, trazendo alguns problemas. E a outra ponta é a contaminação bacteriana, porque a bactéria, quando ela entra no sistema, ela se adere à superfície do metal, ela cria um biofilme e acaba por também consumir o ferro, porque ela come corrosão. E aí, ponto de Ah, corrosão. tá. Então, a gente precisa atender esse tripé. E a Dragô desenvolveu esse equipamento justamente para atender esse tripé. A gente consegue não só conter, como eliminar se já estiver. Eu entro tanto na prevenção como também no retrocesso, né? Tanto para Tá. prevenir como para curar, para Quer eliminar o dizer, problema. o sistema já está lá com corrosão, com bactéria, e colocando o equipamento, ele consegue recuperar o sistema dele. A gente não vai recuperar a tubulação, né? Não, sim, não, mas. A gente vai impedir que novas calcificações se formem, a gente vai limpar a crosta que se forma, né? Sim. E vai dar um stop na corrosão. É isso que se Tá. faz. Porque se aquilo evoluir, pode ser que ele tenha que trocar todo o encanamento lá do sistema dele, né? Exatamente. E a resposta é extremamente rápida. Com menos de 60 dias, a gente consegue ter uma resposta. Tudo isso Tá. com as análises físico-químicas, né? Se você tem corrosão no sistema, seguramente o metal que compõe o sistema está indo para a água. Então, ao analisar a água, você percebe que há sólido suspenso, que há ferro, que há cobre. Quando a gente instala o equipamento,
o que a gente percebe é uma redução desses elementos. Esses elementos acabam sendo dissolvidos na água e desaparecem do sistema, sem trocar a água. Porque se a gente jogar a água fora, a gente acaba mascarando o teste. Né? Sim, sim. Você acaba não percebendo o resultado efetivo ali do equipamento. Né? Quando você fala, eu vi que você fala bastante disso, né? Quando eu não entendo, eu entendo muito de polímero, eu não entendo muito dessa questão. Mas quando você fala, por exemplo, sem química, porque o normal, né, para o pessoal que tem uma fábrica de plástico, que é o nosso ouvinte aqui, o normal, ou para refrigeração de moldes e tudo mais, né? O normal, o que o pessoal usa? O que geralmente, quando você fala de químicos, o que geralmente o pessoal usa e o que isso acarreta de prejuízo, vamos dizer assim? Bom, o tratamento o químico, ele também é uma opção de ser usado, né? Porque o que acarreta é a contaminação da água, né? A contaminação do próprio colaborador, que pode se contaminar com esses químicos, né? Sim. O que se usa normalmente é o antioxidante, né? Para evitar a oxidação, se usa um dispersante para retardar a incrustação e usa um biocida para matar as bactérias, né? O problema é que o biocida normalmente é oxidante, né? E quando se forma o biofilme, ou seja, quando a bactéria se fixa no metal e cria uma película para justamente se proteger dos biocidas, acaba o biocida já não tendo muito efeito, né? Então é isso. É uma opção, a gente entra com uma opção também, sem química, mas com. Eu sou suspeito para falar, mas os nossos resultados são bem bacanas. A gente sempre entra em clientes insatisfeitos, gente que está muito insatisfeito com o tratamento, e a gente acaba por fazer um resultado bem melhor. Ah, legal. Normalmente, usando só um exemplo, por exemplo, né, na indústria de extrusão, né, no mercado do nosso segmento, usa-se muita água para você refrigerar perfis, refrigerar tubo, refrigerar o próprio granulado, né, o espaguete que vai Isso. saindo da máquina, você joga diretamente na água. E o que a gente muitas vezes percebe é que a própria banheira do cliente, né, a própria estrutura lá vai passando o tempo, você vai vendo musgo, você vai vendo já uma corrosão dentro do próprio equipamento, né? Você acha que ele instalando isso na linha dele, com o passar do tempo ele consegue preservar esses Com equipamentos certeza. também? Essa coloração escura nada mais é do que a corrosão, né? E essa corrosão ela pode ser causada pela calcificação e também pela bactéria. Então, normalmente, quando a gente faz as análises, né, você sempre trabalha com o sólido suspenso, com o ferro e com os mesófilos totais, que a gente faz a dosagem. Se tiver elevado, associado a um ferro dissolvido, que é o produto final da corrosão, a bactéria está causando corrosão. Mas, assim, de uma maneira geral, ao instalar o equipamento, a gente percebe uma melhora na cor dessa água, né? A água costuma melhorar a transparência dela, né? Só Entendi. não consegue se, por acaso, o químico que era utilizado tem pigmento, né? Aí esse pigmento a gente não consegue remover da água. Entendi. Normalmente, a clareza da água, essa parte cristalina da água, ela se faz porque justamente a gente acaba retroagindo esse processo de corrosão. Entendi. E a gente vê a importância disso porque a maioria, né, dos colaboradores das empresas estão manipulando essa água o tempo inteiro, né? Quando o cara está Sim. lá numa extrusão de reciclagem, ele pega ali, ele tem que passar a mão pela água praticamente o tempo inteiro, a não ser que a gente tem sistemas Gala, que é sistema fechado, mas mesmo assim, o colaborador Sempre está com risco sempre com risco ali de encostando e contaminação. contaminação. Se você olhar a ficha técnica do produto químico, você vai encontrar o produto é cancerígeno, pode causar queimadura, enfim. Tem que colocar uma luva justamente para não ter esses problemas. E quando a pessoa não tem um circuito fechado, o que ela acaba fazendo é descartando essa água, né? Exatamente. E ficar e aí você tem um consumo de água, acaba tendo um consumo de água Muito elevado. elevado, né, Muito elevado. na tua planta, né? Muito elevado. Normalmente, no tratamento convencional, se preconiza o descarte da água. E quando a água concentra muito, principalmente em torno do esfriamento, a água, à medida que ela vai evaporando, vai concentrando de mineral. E chega uma hora que o químico já também não funciona tão bem. Então, normalmente, os protocolos é de descarte, né? Normalmente, eles usam a condutividade. Quando a condutividade alcança um patamar, determinado patamar,
se preconiza o descarte. Só que essa água que sai da torre, ela tem que ser tratada, né? Você vai ter que dar um tratamento para você poder dar um destino final para essa água, porque essa água está contaminada, né? Então, usando o nosso produto, a gente também vai ter que fazer o descarte, né? Mas muito menos, porque a nossa limitação é a dureza total. Porque chega uma hora que a dureza total fica muito elevada e o equipamento não dá conta, né? Então, a gente pede para descartar. Mas a água que a gente descarta, a gente pode regar o jardim, a gente pode lavar a rua, a gente pode utilizar um outro processo, porque não há nenhuma contaminação. Ela não está mais contaminada, né? Não está mais contaminada. Ah, tá joia. E como funciona, assim, teu equipamento? Dependendo, ele faz essas... O mesmo equipamento faz esse tripé, o que você falou? Ou você tem que fazer um estudo para ver que equipamento que você vai colocar na linha? Não, o equipamento é sempre o mesmo, né? Eu tenho dois tipos de equipamento. Um equipamento para sistema fechado, né? Onde você tem um circuito, e tem um equipamento que é para sistemas abertos. Sistema aberto é quando você tem uma água... Só para exemplificar, o sistema fechado é aquela água que fica, vamos dizer, da máquina dele para a torre de resfriamento, para a água da máquina dele de volta e fica circulando, né? Ele não acaba descartando, vai circulando. Fica circulando. No caso de uma torre, a gente até chama de semi-aberto, né? Que ela está sempre evaporando e entrando uma água nova, né? O sistema fechado, a gente seria um sistema de água gelada, né? Chiller, né? Sistema aberto é quando você pega uma água de um poço ou de um curso de água, ela resfria o teu sistema e depois você descarta. Então, você precisa de um equipamento, uma só passagem de água já proteja seu equipamento. Então, são esses dois equipamentos que nós trabalhamos. O que o nosso equipamento faz nada mais é do que imitar a natureza. Porque a água não foi feita para andar em linha reta, né? E a água precisa de estar o tempo todo em contato com minerais para se manter cristalino. O nosso equipamento que ele tem é justamente uma usinagem espiral, tanto na entrada como na saída, forçando a água a fazer um sistema, um movimento um turbilhão ali. Um turbilhão, justamente. Esse turbilhão é extremamente importante, é 60% do aparelho. Caramba! Eu tive um... Quando você instala ele antes da bomba, aspirando não faz o vórtex e não funciona. Tive uma experiência agora na Nissin, onde na pandemia eu não pude acompanhar a instalação, e eles instalaram antes da bomba, né? Entendi. E aí começou a aumentar o sólido suspenso, começou a aumentar o ferro. Eu falei, não é possível, tá errado. E aí, quando eu fui ver, realmente estava antes da bomba. Aí nós colocamos depois da bomba, 30 dias depois, a água já estava cristalina. Então, Que assim, legal. esse efeito centrípeto, esse movimento centrípeto que vai de fora para dentro, ele é extremamente importante para a reestruturação da água. E internamente, nós temos minerais. A água precisa de mineral. Quando ela não entendi. tem o mineral, ela vai buscar o mineral onde tem. E é o quê? O ferro, o alumínio, o cobre. Tá? A água não entra em contato com esse mineral. Esse mineral, na verdade, são ondas de ressonância que são emitidas para a água. E o legal é que essa mesma onda que dá informação para a água do metal, do mineral, ela também é capaz de alterar a estrutura cristalina do calcário e do magnésio. Nós estávamos falando mais cedo, que causa Caramba, calcificação. que legal, Então, vou mostrar uma imagem para vocês, que eu que separei. legal. Por que você tem incrustação? Porque o mineral tem esse formato. É Ele é cristalino, né? romboédrico, ele é pontiagudo. Ele é Ele vai pontiagudo, isso. enganchando um no outro na tubulação. É, sim. Quando ele passa pelo nosso equipamento, há uma transformação, uma mudança na estrutura. Ele continua sendo a mesma coisa. Ele continua sendo carbonato de cálcio, carbonato de magnésio. Mas o formato é esse aqui, ó, redondo. Ah, Vira uma tá. bolinha. E nessa condição ele não incrusta mais, não tem mais como ele se agarrar. Entendeu? E Entendi. como o mineral é abrasivo, aquela história de água mole e pedra dura, tanto bate até que fura, não é a água Sim. que fura, o que fura é o mineral. Então, à medida com o fluxo, ela vai batendo na parede do tubo e vai limpando a tubulação, né? Não é Ah, só entendi. isso, essas ondas que são emitidas no equipamento, elas se propagam pela tubulação. E vai amolecendo o calcário. Então, o relato que a gente tem, às vezes o cliente, normalmente para provar a eficiência do produto, é abrir o trocador, ver, fotografar, fechar e botar para rodar. E aí, 30 dias, 70 dias depois, quando vê, começa a diminuir a camada, mas ele percebe que o calcário, em vez de estar duro, está mole, virou uma pastinha.
Aí eu falei, não, Zé, eu vou agora, vou limpar, porque eu vou acelerar o processo, porque aí a minha troca de calor vai ser muito mais eficiente, o meu ciclo vai diminuir, tá entendendo? Então, assim, facilita muito a manutenção. Que legal. Tá bom? Muito Então, basicamente, interessante. o produto é físico. O legal é que não tem botão liga e desliga, não tem eletricidade, basta colocá-lo na linha, né? E garantir que a água seja O próprio comprada. fluxo da água dentro do equipamento já faz ele Exatamente. funcionar, vamos Claro, dizer porque assim. nós temos que dimensionar isso, né? Sim. Eu não preciso tratar toda a água ao mesmo tempo. Eu posso fazer uma derivação, um bypass. Em algum momento, toda a água vai passar pelo equipamento. Mas a gente tem que fazer um estudo, saber qual é a quantidade de água que tem, qual o fluxo, né? E aí, escolher um equipamento adequado para cada situação. Ah, enquanto você falava aí, eu estava imaginando aqui você falando de calcário, né? Porque eu trabalho para uma empresa, a gente vende carbonato de cálcio, inclusive. Então, essa Ah, é? linguagem aí eu conheço um pouquinho. Opa. Muitos dos fabricantes de composto, inclusive, né, de compostos termoplásticos, hoje usam quantidades muito grandes de carbonato de cálcio nas formulações. E esse composto, ele entra em contato com a água porque ele é resfriado pela água. É Sim. isso, você imagina. E nem todo aquele particulado está plastificado. Muito desse calcário acaba indo para a água. Então, quando você estava falando, eu imaginei, falei, seria uma baita solução para esses fabricantes de compostos, né? Que usam muita carga mineral, além do que você falou, que você estava falando que é o mineral que tem na água. Você imagina um mineral que vem supercarregado no plástico ainda, né? Sim. Bom, eu não sei qual seria a ajuda que o aparelho pode dar para esse cliente, né? Mas o nosso produto ele foi feito para não deixar calcificar. Então, se ele tem Tá. problema de calcificação, aí a gente vai conseguir ajudá-lo, com certeza. Que legal. Que legal. Qualquer empresa de plástico hoje, ele consegue usar teu equipamento? Na verdade, pelo que você está falando, qualquer tipo de Qualquer empresa, né? tipo. Exatamente. Eu tenho equipamentos desde 3 quartos até 48 polegadas. Que Então, legal. o último equipamento que eu instalei foi no Shopping Vitória, um sistema de ar-condicionado, né? Tá. Com termoacumulação, com 2 milhões e 200 mil litros de água. Nossa, Jesus. É água ainda. É Pelo muita amor água, de Deus. né? É Mas muita água. a conta é bastante simples. Porque o equipamento que eu instalei, ele consegue tratar 300 metros cúbicos hora. Tá. Então, em 10 horas, toda a água já passou pelo equipamento. Né? Tá entendendo? Então, Sim. em cima disso, a gente vai dimensionando. Né? É claro, quando a gente fala de torres de resfriamento, é um pouquinho mais complexo, porque a água nunca é a mesma água. Né? Está sempre Sim. evaporando, entrando uma nova água. Né? E aí, a gente tem que ter um pouquinho mais de cuidado. Né? A gente tem algumas limitações, né? Porque nem tudo é 100%, né? E a Tá. nossa limitação é justamente o grau de dureza, né? O grau de dureza são 700 miligramas litros de dureza. Até aí a gente é 100% eficiente. Então, o cuidado é a gente, nos primeiros meses, a gente faz um estudo da água, né? E aí cria uns protocolos de descarte para que a gente não ultrapasse esse patamar. Tá. Ah, legal. Na verdade, você acaba prestando até uma consultoria, né, para a pessoa que te Sim. chama lá. Você acaba prestando um serviço de consultoria para Exatamente. ele em todo o sistema de água dele ali. Exatamente. Emissão de laudo, relatório, o que está acontecendo com o sistema dele, o que pode ser feito para melhorar, a gente dá toda essa orientação. Tá. É uma pergunta que agora eu pensei aqui, quando o cara vai fazer qualquer estudo dentro da planta dele, diretamente ele já pensa no custo. Sim. Esse equipamento, ele ao longo do tempo, como é que funciona assim? Ele acaba se pagando pela manutenção do próprio equipamento depois de longo prazo? Dá uma ideia aí para o pessoal que está assistindo, Zé, como é que funciona Bom, isso? o nosso trabalho é exatamente feito como o sistema químico faz, né? A gente vai lá, avalia, sugere o tamanho do equipamento e aí a gente cobra uma prestação. Então, o Tá. cliente não precisa comprar o equipamento, né? Ah, não, E não. O cliente não compra o não é... equipamento. Ele pode. Exatamente. Quando eu comecei o trabalho, eu até achei que pudesse vender o equipamento, mas a água é um serviço, né? Tratamento de Uhum. água é um serviço, né? É um serviço. E
E você cobrando a mensalidade, há uma segurança maior também no cliente. O cliente está vendo o resultado e aí se sente mais confortável em pagar uma mensalidade do que, de repente, comprar um equipamento que não é barato, né? E sem saber se vai ter uma eficiência ou não. Então, encaixou perfeitamente, né? Não, então nem pesa no bolso dele no final da história. Não pesa, e normalmente o preço fica bem mais competitivo que o produto químico. Quando se usa um químico de primeira linha, vamos lá, né? Quando você usa um químico de primeira linha, a gente consegue competir bem, né? Agora, quando usa um químico que não tem boa referência, aí às vezes pode ser um pouquinho mais caro, sim. Mas a gente consegue sempre, fazendo uma negociação de tempo, às vezes a gente consegue chegar no preço que o cliente deseja. Vai precisar. Aqui no canal a gente tem, eu tenho inclusive também muitos clientes que trabalham com reciclagem, mas com lavagem de polímeros, né? Então, você imagina um moinho dentro de um tanque. Então, ele recebe todo aquele plástico pós-consumo, que vem dos mais variados catadores, lixão, e ele joga aquilo tudo lá dentro. São potes de requeijão, todo esse pós-consumo, ele joga tudo dentro do moinho. O moinho já vai lavando com a água, e esse produto cai na água, já em formato de flake, né? E aquilo vai batendo, tem os batedores que vão lavando, eles põem alguns tipos de detergente e faz a lavagem, assim que normalmente se faz a lavagem do plástico. Aí ele faz uma secagem e volta a moer de novo e regranula esse material. E geralmente, essas empresas acabam gastando muita, muita água, porque aquela água depois também ela fica muito contaminada, eles mandam para outro tanque, faz a condensação. Você acha que seria uma alternativa para esse tipo de cliente também, José? Não. Vamos deixar claro assim, o nosso equipamento, ele cuida de corrosão, incrustação e contaminação bacteriana dentro de um sistema, um circuito, né? Se você trouxer contaminação de qualquer outro tipo de agente que vá dar alimento para a bactéria, eu não vou conseguir conter, assim, né? Então, assim, o equipamento não é para limpar água. O equipamento é para evitar o problema dentro do sistema. Ele limpa a água quando a água está sendo suja por conta de um processo corrosivo ou por conta de um processo bacteriano dentro de um sistema. Ou de incrustação. Agora, esse tipo de atividade, talvez o equipamento não vá ajudar. A não ser que ele tenha corrosão, a não ser que ele tenha incrustação. Aí sim eu vou conseguir remover. A gente tem muita experiência também, principalmente no Paraná, com os abatedouros, onde se usa muito água de reuso nas torres de esfriamento. Eles usam a água, eles tratam essa água e depois eles vão evaporar essa água nas torres de esfriamento. O equipamento tem um bom comportamento com essa água de reuso. E nesse sentido, sim, evitando a corrosão, evitando a incrustação e controlando o bacteriológico. Ah, muito legal. Como você acha, né? Você já está uma pergunta mais generalizada. Você está aí lidando com essa questão de água e a gente várias vezes faz algumas entrevistas aqui em relação ao meio ambiente, né? A água hoje é um bem super precioso, né? Que nós temos, que todos nós temos, né? Todos Como nós você temos. acha que o empresário brasileiro lida com essa questão da água, né? Porque geralmente o que a gente vê é água é água, liga aí, pronto, joga fora, pega de novo, não tem problema, eu pago. Existe essa questão, né, que ecológica também, que você precisa, Sim. que você, como é que você vê isso hoje? O empresário brasileiro tem mudado essa mente? Eu acho que sim. Eu acho que o que falta ao empresário brasileiro é a opção, né? É ter a opção. E esse está aí o nosso desafio em fazer propagar para eles, dizendo: olha, é possível produzir sem contaminar a água. Existe um sistema que vai te ajudar, que vai dar longevidade ao teu sistema, onde você vai ter uma melhor troca de calor, onde você vai diminuir seu ciclo de fabricação sem precisar contaminar a água. Então, cabe a nós aqui investir cada vez mais em sistemas para poder propagar o nosso produto, fazendo feira. O agradecimento a você também por estar nos ajudando, né? Mas acho que às vezes o empresário falta um pouco é o conhecimento, né? É ter acesso ao produto, né? Porque o que a gente está fazendo é quebrar paradigma. Você não queria saber o quanto foi difícil. Agora é mais fácil porque eu tenho referências, né? Mas quando a gente começou, a gente apanhou bastante, porque é muito difícil alguém entregar
equipamento que custa 2 milhões, 3 milhões de reais, entregar para alguém que ninguém conhece para tratar a sua água, né? E de repente calcificar ou prejudicar o processo. Então, assim, não foi fácil, mas estamos aí, firmes. E o cara fala, pô, você não vai ligar em nenhuma tomada isso aqui? Você não vai pôr nenhum agente químico Eu sou muito aqui? desconfiado, né? Normalmente, nos nossos contratos, a gente, assim, é bem transparente. E eu normalmente falo para o cliente, você só vai pagar quando você vê o resultado. Então, a gente vai fazer você vai saber o preço, a gente vai ter um tempo de prazo de locação, porque eu preciso, né, ter o rendimento do investimento, né? Mas a gente sempre dá uma carência para que ele consiga perceber que há uma melhora. Ele consegue perceber a melhora na troca de galão, ele consegue perceber que a água realmente ficou melhor, né? Enfim, a gente sempre trabalha com bastante transparência para que o cliente fique bem seguro com o nosso produto. Ah, legal. Eu vou abrir aqui agora para perguntas, né? A gente vai continuar conversando. Quero abrir o pessoal. Quem já quiser fazer uma pergunta, ter alguma dúvida, já pode mandar aqui para a gente. Enquanto isso, eu queria te perguntar, Zé Antônio, como é que você vê o futuro desse teu segmento, né? A gente falou agora da importância da água, né? Cada vez mais para o ser humano. Como é que você vê o futuro em relação a isso? Em relação ao plástico ou em relação ao tratamento? O tratamento, porque ainda se descarta tanto e se usa de qualquer jeito, porque, por exemplo, eu sinceramente, pelo que eu me lembro, só indústrias, falando do segmento plástico, e eu visito muita indústria, só o pessoal que trabalha com área médica, que faz extrusão para produtos para área médica, se preocupam com isso. A grande maioria. O cara tem essa mentalidade. Ele está gastando muito, ele vai lá, manda fazer um poço, pronto, entendeu? Aí ele acha que resolveu o problema. Então, como Há é que. muito que melhorar, né? Mas eu acho que a tendência é essa, né? Aí a tendência vem também pelo consumidor, né? O consumidor começa a querer comprar produtos onde quem os fabrica, né, tem essa preocupação. Acho que o consumidor também tem que ter um papel nesse sentido, né? Mas eu Sim. acho que já foi pior, viu? Já foi pior. É, né? Já foi Você pior. falou, hoje você tem equipamento aí que dá até para pôr residencial, né? 3/4 é tubo residencial, né? Tudo residencial, não é. Como na Europa tem esse mercado residencial, então a gente. Mas tem muita fábrica pequenininha que utiliza, né, 3/4 menos, mas de uma polegada assim é bem muito comum. Ah, Muito legal. comum. Ó, Mas tá está chegando melhorando. umas. As pessoas estão preocupadas assim com o meio ambiente, né? Sim. Tem melhorado. Eu acho que. De vez em quando eu vou para o Nordeste, né, o pessoal é muito preocupado também com essa questão. Chegando umas perguntas aqui, ó, vamos lá. O Franco Sampaio está perguntando: como você dimensiona e seleciona o produto que você vai fazer lá a instalação? Para dimensionar o produto, bom, normalmente eu preciso de algumas informações, né? Eu preciso saber qual é o volume total da água, né? Porque cada aparelho ele tem uma capacidade de tratamento hora, né? Então eu preciso saber qual o volume total que ele tem no sistema, não só da bacia, da torre, se for o caso de uma torre, mas também do todo o volume que tem circulando no sistema, né? E a partir daí a gente orienta o equipamento que vai ser usado, né? Tá. Basicamente, isso. Eu preciso antes ver o que está acontecendo, né? Aí o cliente tem mais problema de calcificação, de corrosão. Aí eu vou trabalhar um pouquinho mais com Ifical, que é um pouquinho mais potente para esse quesito. Enfim, a gente tem Tá. uma. Tem que Bacana. estudar, cada caso é um caso, né? A água, apesar de ser H2O, ela é muito diferente em muitos lugares. É A isso gente aí, vê o pessoal bastante, acha né? que acaba achando que é tudo igual, né? E não é. Não é tudo É igual a igual, não. gente fala, aqui no canal. Não, Júnior, plástico é tudo plástico, plástico é tudo igual, é nada. Você É tem nada. milhões de tipos. É Exatamente. aplicável em prédios e residências, sim, né? O Zé Antônio já falou que pode ser aplicado em residência e prédios. Tem uma Prédio, pergunta. indústrias, qualquer Legal. segmento que utilize água e tem problemas, a gente tem muitos hotéis que utilizam o Fcalc porque calcifica nos boilers, né? Então a gente tem bastante hotel que utiliza nosso equipamento também. Tá. Vocês fazem. Vamos lá, cadê? Peraí. Vocês fazem tratamento de água industrial e gelada? Tem diferença no tratamento? Gilberto está perguntando. Não.
Não tem nenhuma diferença, tanto gelada como água de aquecimento, resfriamento, qualquer circuito a gente consegue atender. Não tem problema nenhum. Água com muito cloro e outros produtos químicos, esse equipamento também ajuda? Normalmente quando a gente coloca o equipamento, normalmente o cloro normalmente está na legislação, tem que entrar 2 ppm de cloro, então não tem jeito, né? A gente se dá muito bem com o cloro. Agora, com relação aos outros químicos, o ideal é que não se use mais. Não precisa mais usar, não há mais o porquê de usar o produto químico, né? Vamos Está ver aqui. respondido? Tá respondido. Peraí. Como dimensiona já foi. Aqui, ó. O Gilberto, percebo que ninguém consegue quantificar as dores do tratamento em relação ao sistema de resfriamento. Esse é um trabalho que acredito que possa ser explorado nas indústrias. Aqui ele está fazendo uma afirmação. Sim. Ele também coloca que uma grande maioria das empresas que ele visita, ele também não vê tratamento nem aberto, nem nos sistemas fechados. É o que eu te falei. A maioria, realmente, eu me lembro só da indústria que produz produtos hospitalares. Tirando disso. Mas se não fizer tratamento, ele vai ter muito prejuízo. Não é só questão de desperdício de água, mas se ele jogar muita água fora, a água que vai entrando vai depositando mineral no sistema dele. Então Sim. vai chegar uma hora que ele vai perder o equipamento, né? O custo vai ser muito maior, né? Chegou Então, uma outra pergunta do Jaime aqui também, perguntando sobre circuito com água clorada a 3%, se o equipamento tem eficiência. não tem problema, não tem problema. Pode usar o cloro sem problema nenhum, não vai ter nenhuma alteração. O efeito, a estruturação da água, claro que como a gente mantém a água cristalina e a gente estrutura a água, o produto químico ele faz o inverso, né? A água não gosta de produto químico. Sim. Mas o cloro ele é necessário porque ele é o meio de descontaminar, né? Não tem jeito, né? Mas num sistema fechado já não a gente sempre eu sempre meço os mesófilos, né? E normalmente a gente contém alguns clientes. Eu tenho dos 250 instalações, eu tenho dois clientes que eu tive que usar um outro artifício para conter bactéria, mas também sem produto químico. A gente tem um cliente que sai da injetora e não vai para a cisterna encanado, ele vai para a cisterna pelo chão da fábrica. Então há muito ponto de Canaleta, tipo, contaminação, né? mas Exatamente, canaleta aberta. exatamente. Então, o meu equipamento não consegue conter aquela contaminação. Então, o que nós fizemos? Nós instalamos uma lâmpada UV que submersa dentro da cisterna, que pode ser colocada também dentro da torre de resfriamento. A lâmpada UV, como todos sabem, a luz UV, ela destrói todos os micro-organismos, né? Então, eu consigo resolver a questão de bactéria usando o meu produto, e quando o meu produto não consegue atender, a gente vai trabalhar com a UV. Mas Entendi. sem usar o químico. Sem usar o Nunca produto tive. químico. Sem produto Legal. químico. O cloro O vai acabar Jaime. entrando porque a concessionária entrega a água com cloro. Mas ele não nos causa problema. Apesar de ser oxidante, né? Mas a gente consegue evitar a oxidação dos metais. Legal. O Jaime está perguntando: o equipamento Dragô pode ser instalado recirculando entre a bacia de torre e o retorno do processo? Vamos lá, de novo. O equipamento Dragô pode ser instalado recirculando entre a bacia da torre e o retorno do processo? Pode tanto ir na ida como na volta. Ele só não pode estar na aspiração. Ele tem que estar sempre no recalque. Eu preciso que se faça realmente o turbilhão, tanto na entrada como na saída do aparelho. Então, na instalação, nunca pode ser próximo a um joelho, por exemplo, né? Se colocar muito próximo a um joelho, Porque não consegue fazer o turbilhão. ele segura Então, o turbilhão. exatamente. Então, tanto depois quanto antes do aparelho, eu preciso de um espaço, no mínimo, o próprio tamanho do aparelho, para ter esse vórtice, né? Mas pode ser na ida ou na volta, né? É muito comum colocar na volta, porque às vezes a fábrica não pode parar e a gente acaba tirando uma derivação e para a torre, e funciona também. Eu prefiro na ida, né? Mas quando não tem jeito, vai funcionar também, do mesmo jeito. Ah, legal. Chegou uma outra pergunta no direct aqui. Você já instalou esse equipamento em muitas empresas de plástico? 35% dos meus clientes são indústrias de plástico.
Ah, que legal. É. E mais Inclusive, eu assim, tive o uma. quê? Empresas de injeção, empresas de extrusão, que Injeção, tipos de. exatamente. É. Injeção, extrusora, vários clientes. Ah, que Inclusive, se legal. vocês têm até aqui, vocês reconhecerem alguns aqui. Vamos ver. Ixi, Ó, tá meio longe. Elcaplásticos, Grandene. Tá difícil? Tá Cronos difícil. Pet, Loren Pet, OL Plastic, muita gente, tem muita gente plástica. A Cronos Pet, ela é do Sul? A Ou Cronos não? Pet de Itapira. Itapira. Cronos Pet. Cronos Eles têm Pet, bastante. Eu já ouvi falar da empresa, só não sabia onde ela era, muito porque eu sei que tem uma bom. empresa grande de pet no Sul também. No Sul? Tremendo. É, de reciclagem. É, a Cronos, inclusive, ela tem uns canais aqui no Insta também muito bacanas. Somos os três irmãos, lá são muito simpáticos, né? Que legal. E eles têm a preocupação com água, viu? Ah, É, isso tá é lá no bom. interior, eles têm a maior preocupação com água. Eles Pode trabalham parar. com reciclagem de pet lá, né? Não sei te dizer. Trabalho, eu acho que não. Eu acho que não. Acho que é só extrusora e sopro, né? Ah, tá. Então eles fazem sopro de pet, acaba fazendo embalagens e tudo mais. Isso aí. Ah, legal. Deixa eu ver se chegou mais alguma pergunta aqui pelo direct aqui. Não, pelo direct não chegou. Ô Zé, então eu queria que você deixasse, né? Porque agora muita gente vai querer que vai assistir, vai querer os seus contatos, vai querer entrar em contato, para saber uma cotação, para ter Sim, uma sim. ideia, né? Então, eu queria que você deixasse aí seus contatos, seu telefone, o e-mail, por onde o pessoal consegue te achar. Isso. Nós podemos deixar a gente já vai colocar todos os nossos contatos, né? Tá. Depois a gente tem uma ficha de avaliação de circuito, né? Onde a pessoa vai assinar lá algumas informações que a gente precisa e a gente manda orçamento. Sem problema. Ah, legal. Tá bom? O Franco, chegou mais uma pergunta. O Franco Sampaio perguntou: tem validade? Qual o tempo de instalação? Qual o tempo que demora para instalar? E se tem validade, depois de um tempo você tem que tirar esse equipamento e pôr um outro? Olha, a instalação é extremamente simples, né? Você vê que ele é rosqueado, até 3 polegadas ele é rosqueado, a partir de 3 polegadas ele é flangeado, né? Tá. O fabricante me dá 10 anos de garantia. O documento, pelo menos 10 anos, está garantido, né? Mas como é uma locação, a gente acaba substituindo se houver algum problema, né? Então, a manutenção ele não tem nenhuma, a não ser que por acaso entrar um besouro ou, no caso de touro, pode entrar inseto ou então folhas que podem vir a entupir o equipamento, né? Então, mas normalmente a gente coloca o filtro Y antes para não ter esse problema, né? Para não Tá. entupir, né? A única manutenção é essa, Tá. é lavar se o caso entupir o equipamento, mas ele não tem nem manutenção. Tá. E nada é produzido aqui, tudo vocês fazem importação. Tudo importado. Tudo vem Tá. pronto, importado. Ah, legal. Na verdade, a Dragoa é francesa, mas o produto é fabricado na Itália, made in Italia. Ah, é fabricado Ele na é Itália. inox. É italiano, é. Made in É Italia. italiano. Ah, que legal. Ele é todo de inox 316L, uma resistência bacana, inclusive para a indústria de alimentos, eles migraram para o 316L porque é compatível, né, com alimentos. Sim. Muito legal. Bom, a Fernanda já está colocando aqui, né? Então é o @drago, pontual, né? É isso, E América Latina. drago.al. E o e-mail de vocês é o contato @drag/al.com.br. Beleza. Isso. É, Ah, o seu Igor. site, qual o site de vocês? É O site? www. Apesar que o site eu entrei aqui, tá bem bonito o site de vocês. É, né? www, pode Obrigado. falar. É DRAG, drag, né? Drago. DRAG, traço, que é o hífen, AL, A de Antônio, L de laranja, .com.br. Então, .com.br. drag-al.com.br. É, eu tô nele aqui, tá bem legal, tá bem bacana o pessoal entrar aí, dá para ter uma ideia aqui, né? Você Uma coloca boa umas ideia. fotos aqui.
As fotos das resistências, dos tubulações, né? Muito legal. Isso. É, inclusive, os catálogos, todos os catálogos estão aí. Tem um Tá. catálogo do DSI, que é do circuito fechado. Nele você vai encontrar qual é o problema no circuito fechado, qual o problema se você não tratar bem o circuito fechado, como funciona o nosso aparelho, o nosso equipamento e qual é o resultado que a gente vai dar para você. Então, nesse catálogo, Muito legal. ele está bem didático, né? E pode ser baixado aí diretamente. É, estou vendo aqui. No Tem as download. fotos aqui dos moldes, trocadores de calor, muito bacana. Dá para ter uma ideia Uma boa ideia. geral aqui, só entrando pelo seu site do que vocês fazem. Muito legal. Bom, Zé, Maravilha. deixa então as suas considerações finais aí. E aí, depois, quando esse vídeo também subir lá para o YouTube, depois eu coloco também todos esses dados de vocês lá, né? Para o Maravilha. pessoal também depois assistir e poder acessar aí. Entrar em contato com vocês. Maravilha. Bom, eu quero agradecer a você, né, e a todos que nos assistiram, né, 8 horas da noite, assim, às vezes tem a família para cuidar também, né? Então, agradeço pela Sim. oportunidade. A gente está à disposição, é só entrar em contato com a gente, que a gente vai responder a todos e se possível, visitar, fazer a visita técnica, né, que a gente gosta de fazer, ver qual é a necessidade do cliente e aí a gente vai seguindo aí com as propostas, né? Legal. Você Né? está aí A no gente Rio? tem uma cadeia de distribuição já. Nós temos Tá, você. distribuidores quase em todos quase em todos os estados nós temos distribuidores. Então, vai ter sempre alguém para poder visitá-lo e fazer uma inspeção Tá. técnica. Ah, legal. Então a matriz é aí no Rio, entrando em contato com você, você vai mandar o seu Isso. representante lá Exatamente, exatamente. fazer um estudo lá. Muito Isso legal, aí. muito legal. Muito bem. Eu quero te agradecer bastante, Zé Antônio. Foi muito interessante. Eu aprendi bastante. Achei muito legal, muito inovador o equipamento de vocês, né? Quando a gente se falou, eu achei que tinha que ligar em alguma coisa. Eu nem imaginei que era uma coisa tão interessante assim, né? Essa tecnologia embarcada aí tão bacana. E eu acho que vai fazer Exatamente. diferença aí na indústria de muita gente. Eu espero que vocês tenham muito sucesso. Conte aqui com a Talk Plaza e o ano que vem vamos estar junto aí. Maravilha, muito obrigado, viu? Uma boa Tá noite a bom? todos. Boa noite, valeu. Gente, muito obrigado. Valeu, Zé. Muito obrigado que vocês estiveram aqui com a gente. Muito boa noite. Tchau, tchau. Até mais. Boa noite, tchau. Tchau.